this piece is from a novel called Postscript, which in English is In Writing. There, in that picture, the one I'm not in, I'm the Isabelle who never existed. Do you see? There would be no use telling you my name because without those things surrounding it, there's nothing. And you wouldn't know. You wouldn't know about the level of my eyes, on what level of things my gaze was resting. You wouldn't know about the smells. And the laughter. Belly laughs, in fact, lost, slamming into nooks and corners at any level, which made me feel fine, just fine. There is another colour, a red. It's on the porcelain skirt of the little doll on top of the chest of drawers. And that was what I used to see from below there, standing on tiptoes, the skirt. The rest, her angled chest and her little face and uplifted arms, I more than guessed at those. When I was actually looking at the doll, that is, because later, in my hourless times, in hotel beds, on hotel roofs, I used to make her whole again, and to her skirt, the red of her skirt, I added gold sparkles. I enter the photo, me. I enter and I get smaller. I sit on the little step by the front door. I stare at the door, through which I may not leave. From that little step, I see the dust hanging, soupy in the yellowish light. There are a few things I find as beautiful to date as the yellow glow that comes from the fanlight above this door. There is another lightness behind me, coming from another door, one I may use, which leads to a kind of little yard, not even a yard. A ventilation outlet for the kitchen window, and there's a tank where they bathe me on hot days. The house, there's no denying it now, is small. It didn't used to be. From the living room you go upstairs to the second floor, full of motionless time that eventually passed, and everything changed. Donna Saura is a tall, fat woman, and the belly laughs that adorn dark nooks and corners of hers. She wears red dresses, and to this day I find it difficult to shake the idea that the little doll with the red skirt on the chest of drawers is in fact a tribute to Donna Saura. So important, powerful, and good that some factory somewhere in the world decided to make identical little Donna Saura so we could all have one to hand as a memento. She used to call me Little Harlot, and Zelvinia. Like in this phrase I can't remember, but which I'm told was hers. Now let me see why the little heart is crying. Donna Saura has thick legs that I believe are just thick and good and pretty legs, but which I learn are swollen. I learn, reluctantly, of frets, of pains, which the belly laughs disguise. At first, Donna Saura has trouble going up and down the stairs to the second floor. Later, she no longer comes down from there. I go up and lurk in the corners, disbelieving. We don't know her yet, Molly and I, when this story begins. There isn't even a Molly and I yet. There's a Maria Olegalia, shut in her room in a shabby, squatted house next to a wealthy farm where she may not set foot. In other words, she may not go anywhere, her smooth, slim belly getting rounder and rounder by the day. We've got a that same excerpt in Portuguese as well. Sorry. I'm so sorry. Yeah, fantastic. Maria to read that, yeah. So you can. Yeah. Por escrito, é lá nesse retrato onde não estou, que sou a Isildinha que não existiu. Está vendo? De nada adiantaria eu te dizer desse meu nome, porque sem essas coisas que estão em volta, ele não é nada. E você não saberia. Não saberia da altura dos meus olhos, em que altura das coisas meu olhar batia. Não saberia dos cheiros, das risadas, gargalhadas, na verdade. Perdidas, batendo elas pelos cantos e quinas, a qualquer altura. E que era o que me fazia ficar bem, tudo bem. Há mais uma cor, um vermelho. Fica na saia de porcelana da bonequinha que está em cima da cômoda. E que era o que eu via ali debaixo, na ponta dos pés, a saia. O resto, o peito empinado e a carinha e os braços levantados. Esses eu mais que adivinhava. Isso na hora em que havia a bonequinha, porque depois, nos meus tempos sem horas, nas camas dos hotéis, nos tetos dos hotéis, eu já a refazia inteira. E na saia, no vermelho da saia, punha uns brilhos dourados. Entro na foto, eu. Entro e diminuo de tamanho. Me sento no degrauzinho da porta de entrada. Fico olhando a porta por onde sou proibida de sair. É desse degrauzinho que vejo a sopa de poeira na luz amarelada. Há poucas coisas que eu acho tão bonitas até hoje quanto a luz amarela que vem da bandeira dessa porta.
A outra claridade atrás de mim, que vem de uma outra porta, está permitida e que dá para uma espécie de quintalzinho, nem quintal. Uma abertura de ventilação para a janela da cozinha e onde tem um tanque em que me dão um banho nos dias de calor. A casa, hoje sou obrigada a admitir, é pequena. Não era. Da sala sai a escada para o segundo andar, que é onde fica um tempo parado, que acabou, que passou e tudo mudou. Dona Isaura é uma mulher grande e gorda, e são dela as gargalhadas que vestem quinas e cantos escuros. Usam os vestidos vermelhos e até hoje têm dificuldade em afastar a ideia de que a bonequinha de saia vermelha da cômoda, na verdade, é uma homenagem que fizeram à Dona Isaura. Tão importante, poderosa e boa, que alguma fábrica em algum lugar do mundo dedicou-se a fazer pequenas Danas Isauras em série para que as pudéssemos ter à mão, de lembrança. Ela me chamava de Putinha e de Iseldinha, como na frase que não posso lembrar, mas que me foi dita ser dela. Deixa que eu vejo por que essa Putinha está chorando. Dona Isaura tem pernas grossas que acho que são apenas umas pernas grossas e boas e bonitas, mas que aprendo a serem inchadas. Aprendo, relutante, ameaças, doenças que as gargalhadas encobrem. Num primeiro momento, Dona Isaura tem dificuldade em subir e descer a escada do segundo andar. Depois não desce mais de lá. Eu que subo e fico pelos cantos sem acreditar. Ainda não conhecemos eu e Molly quando essa história começa. Ainda não há eu e Molly. Há uma Maria Olegária trancada no quarto de uma casa humilde de poceiros ao lado de uma fazenda abastada, onde ela está proibida de pisar. Aliás, está proibida de ir a qualquer lugar, a barriga lisa e magra arredondando mais e mais a cada dia.